palpites da NBA. Espero que vocês tenham passado um ótimo Natal. A rodada de hoje tá recheada, então vamos direto para o time do Brooklyn Nets, que vem numa sequência linda de 8 vitórias, vai até Cleveland enfrentar o time do Cavs. O time do Cavs, que também vinha numa sequência boa, eles estavam com 5 vitórias seguidas até perderem pro Raptors na sua última partida. O time visitante, que é o time do Nets, vem sem Joe Harris para a partida de hoje. Jogador importante, que mata muitas bolas de 3, mas é um jogador só ali, não vai fazer tanta falta. Enquanto isso, pro lado do Cleveland Cavaliers, eles vêm sem Dean Wade, sem Dylan Windler e sem Ricky Rubio. Muitos jogadores aí que já estão fora há um bom tempo, por isso a equipe do Cavs já se acostumou a jogar sem eles. Bom, rapaziada, aqui é um duelo de gigantes, né? As duas equipes são muito fortes. Eu acho que o Brooklyn Nets até tá num momento um pouquinho superior, mas o Cavs joga em casa e por conta deles jogarem em casa, eu vou dar vantagem aqui para eles e o favoritismo também. O time do Cavs jogando em casa tem 16 vitórias e apenas 3 derrotas. Por isso, para mim aqui, vitória do Cleveland Cavaliers. Seguindo em frente, o Los Angeles Clippers vai até Detroit enfrentar a equipe do Pistons, que já amarga 5 derrotas seguidas. Esse time do Pistons, que tá sem Cade Cunningham e Isaiah Livers, dois jogadores titulares, dois jogadores importantíssimos, inclusive Cade Cunningham vai ficar fora o resto da temporada, né, como eu sempre digo aqui. Já do lado do time de Los Angeles, Kawhi Leonard está fora da partida de hoje, vai descansar, e o John Wall é questionável. Bom, rapaziada, aqui, por conta do Kawhi não vir, o Detroit Pistons até tem uma chancezinha de aprontar jogando em casa e tal, mas com certeza o favorito é o time do Los Angeles, é o time do Clippers, eles que vêm jogando um basquete bom aí, apesar de terem tropeçado recentemente, são com certeza aqui os favoritos. Inclusive o Clippers já ganhou uma vez do Detroit Pistons nessa temporada, por isso aqui o favorito e a vitória fica pro time do Los Angeles Clippers. O Minnesota Timberwolves vai até Miami enfrentar o time do Heat. As duas equipes aí não estão no melhor momento, perderam as duas últimas partidas aí que jogaram. Por isso a gente vai ter que ver aqui nesse embate para quem vai ficar melhor. Inclusive essas equipes já se enfrentaram uma vez na temporada, a partida foi em Minnesota e ficou melhor pro Wolves. Mas aqui, dessa vez, o Timberwolves está sem Karl Anthony Towns, sem Taurean Prince, sem Jordan McLaughlin. Três jogadores aí, principalmente Karl Anthony Towns, que faz muita falta para essa equipe do Wolves. Enquanto isso, pro lado do Miami Heat, muitos jogadores na lista de lesões, mas os principais que estão questionáveis são Jimmy Butler e Bam Adebayo. A gente vai ter que botar aqui dois cenários. Se o Bam Adebayo e o Jimmy Butler vierem jogar, eu acredito que o Heat é favorito, porque joga em casa, vai ter a vantagem ali de estar com seus fãs e com a sua arena, dando o incentivo que eles precisam para vencer. Mas caso Jimmy Butler e Adebayo não venham para a partida, aí eu acredito que o Wolves deve ganhar e tenha vantagem, mesmo jogando fora de casa, mesmo sem Karl Anthony Towns. Então vamos ficar de olho na lista de lesões. Vitória do Miami Heat com Butler e Adebayo, vitória do Wolves, caso esses caras não venham. O Houston Rockets, que perdeu suas últimas 5 partidas, vai até Chicago enfrentar o time do Bulls, que conseguiu vencer as últimas 3. O Chicago Bulls, que está sem Caruso, sem Javonte Green, sem Derrick Jones Jr., três jogadores aí importantes, mas mesmo assim conseguem vir numa sequência de vitórias, porque as principais estrelas estão saudáveis. Enquanto isso, pro lado do time jovem do Houston Rockets, eles vêm com Eric Gordon na lista de lesões, esse cara aí que é o único veterano dessa equipe, tá como questionável, e Jason Tate está fora para a partida de hoje. Por isso, eu vou dar vantagem aqui pro time de casa, pro time do Chicago Bulls, eles aí que vêm conseguindo vencer recentemente, como eu disse, por isso, eu acredito que vão continuar vencendo, tem aqui um adversário fácil no Houston Rockets e devem ganhar. Vitória do Chicago Bulls. O Indiana Pacers, que vem com 2 vitórias seguidas aí, tentando começar a embalar uma sequência, vai enfrentar o New Orleans Pelicans, que também está com 2 vitórias seguidas, também quer começar aí a embalar aquela sequência de vitórias. O time do Pacers tem Jalen Smith e Aaron Nesmith como questionáveis para a partida de hoje, dois jogadores de role ali que completam o elenco, que são até importantes. Daniel Tice está fora. Enquanto isso, para o lado do Pelicans, AJ Liddle e Brandon Ingram estão fora, já estão fora há um bom tempo, o Pelicans já está acostumando a jogar sem eles. Quem está questionável para a partida de hoje é Zion Williamson, e é ele que vai ser o jogador que a gente vai ter que ficar de olho. Caso o Zion Williamson venha para a partida, eu acredito que o Pelicans vai vencer sem grandes problemas, eles que têm um recorde de 13 vitórias e apenas 4 derrotas quando jogam em casa. Por isso, com o Zion, vitória do Pelicans. Sem Zion, a gente fica de olho e toma cuidado. O San Antonio Spurs recebe em sua casa o time do Utah Jazz. O Utah Jazz, que vem jogando bem aí, tá com ofensiva em dia, tá com um ataque muito forte.
mas tá sem Kelly Olynyk para a partida de hoje. Enquanto isso, o San Antonio Spurs vem saudável, finalmente saudável de novo aí, o time do Spurs. Quem lembra, no início da temporada, o Spurs estava ganhando tudo quando estava saudável, depois começou a ter lesões, começou a cair de produção, mas quando está com o time completinho, o Spurs até joga bem, então a gente vai ter que tomar cuidado. Eu vou dar vantagem aqui pro time do Utah, porque o time do Utah, no momento, está mais provado, está mais encaixado, mas o time do Spurs não é bobo, quando está saudável é até forte, então vamos tomar cuidado dessa partida aqui, mas para mim, vitória do Utah Jazz. Não esquece de deixar o like e se inscrever não, porque ajuda muito a gente. Vamos de volta pro vídeo. E para fechar a noite, o Portland Trail Blazers, que não vem nas melhores das sequências, está com 4 derrotas aí nas suas últimas 5 partidas, vai receber em sua casa o Charlotte Hornets, que conseguiu vencer 2 das últimas 5. O Charlotte Hornets está voltando a ficar saudável. É isso aí, galera. Como eu disse na última partida que eu analisei do Charlotte Hornets, o recorde deles engana, porque eles estão mal na temporada, mas estão mal porque não estavam saudáveis até agora. Finalmente eles voltaram a jogar com o time mais completinho. LaMelo Ball, Gordon Hayward estão pegando ritmo, por isso o time do Charlotte está ficando perigoso. Para a partida de hoje, o Hornets não vai contar com Cody Martin e o Dennis Smith Jr. ainda é questionado. 2 jogadores importantes, mas como eu acabei de dizer, os jogadores mais importantes mesmo estão jogando já estão de volta no elenco. Enquanto isso, para o lado do Portland Trail Blazers, na lista de lesões, Justice Winslow, Gary Payton II estão questionáveis, não devem jogar a partida de hoje, enquanto Yusuf Nurkic e Josh Hart são prováveis, devem vir para a partida e, se não vierem, vão fazer falta com certeza, o Nurkic e o Hart. Bom, o Portland Trail Blazers já até ganhou uma partida do Charlotte Hornets lá no início da temporada, mas como eu disse, o Hornets só agora conseguiu ficar saudável, por isso nem conta tanto aqui para essa análise o outro embate dessas equipes. Rapaziada, eu vou dar vantagem pro time de casa, pro time do Portland Trail Blazers, mas tudo aqui que eu disse sobre o Charlotte Hornets é verdade e é por isso que vocês têm que tomar cuidado aqui nessa aposta. Acredito eu que o Portland deve ganhar por jogar em casa, mas o Charlotte Hornets também não é bobo, tá vindo aí, tá começando a querer se encaixar e querer ganhar. Por isso, tome cuidado, mas vitória do Trail Blazers. E por hoje foi só, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreve para ajudar. Ajuda muito a gente a continuar trazendo esses vídeos todos os dias. Eu sou o Gabriel Lucione, faça uma aposta consciente e eu fui!